Na verdade, Itapemirim surgiu de uma fazenda, a fazenda denominada Fazenda Caxangá. Ela foi ocupada por volta de 1710 por exploradores que vinham da Bahia, do norte da Bahia, e em busca de possibilidades, em busca de ouro e até mesmo de construir fazendas de açúcar. Chegaram até as margens do rio Itapemirim. Aqui eles constituíram uma fazenda, né? A sede da fazenda foi colocada, inclusive, próxima ao rio. E nas imediações da fazenda surgiu mais tarde uma povoação. Essa povoação cresceu ainda mais com a vinda de mineradores fugidos de Castelo em função dos constantes ataques dos índios puris. Vieram engrossar então uma população que já começava a se estabelecer aqui nessa região. Surgiu então a povoação de Itapemirim. Mais tarde, por volta de 1776, essa povoação passou a pertencer a Guarapari, de onde se emancipou no dia 27 de junho de 1815, em função de um decreto do príncipe regente Dom João, o decreto número 55, que estabelecia Itapemirim como uma vila independente. A partir daí, a partir do momento da sua independência e das possibilidades, né, que o município trazia, em função da fertilidade do solo, a presença do rio, a grande extensão de terras, e isso fez com que muitos fazendeiros, né, muitos proprietários fossem atraídos para cá. Dentre esses proprietários, a gente destaca Joaquim Marcelino da Silva Lima, o barão de Itapemirim. O barão, ele chegou aqui no início do século XIX e o pai dele, me parece que veio de São Paulo, não me recordo muito bem, e conseguiu fazer uma fortuna muito grande aqui na região. E daí, para receber o título de barão, foi um passo muito grande, né? E daí, ele, cada vez mais favorecido pela monarquia, ele conseguiu se destacar na província do Espírito Santo e algumas pessoas falavam de que a moradia dele, a riqueza dele, se destacava em toda a região, pegando o Espírito Santo e outras províncias. Mas o título dele, eu acredito que foi devido à riqueza que ele acumulou e o prestígio político, que ele foi deputado e administrou aqui a região, tinha poder político, então conseguiu o título de barão de Itapemirim. Com relação à vida em Itapemirim e a época da monarquia, a época em que o barão de Itapemirim ou os barões existiram aqui e mandavam, eu passei a ter pouco conhecimento, porque eu não encontrava nada a respeito do século XIX sobre os barões de Itapemirim. Nem biblioteca, nem escola, livros de geografia, história e geografia do Espírito Santo, não se encontrava nada a respeito. Mas sabíamos de algumas lendas, de algumas histórias referentes ao século XIX, com relação à vida do barão aqui, que cuidava muito bem dos amigos, mas dos inimigos ele maltratava, era muito radical com relação aos negros, aos escravos. Sua época. E há de se valorizar também a sua origem, né? Ele vem de São Paulo, se estabelece primeiro ali na região de Anchieta, depois ele vem até a região, vem buscar a sua vida aqui, vem buscar a construção da sua vida aqui e se torna um dos homens mais ricos, se não o homem mais rico da província no século XIX. Trouxe os seus exemplos, trouxe a sua vida e se transformou num ícone, né, na nossa região aqui. Eu não sou muito afeito, por exemplo, né,
a ficar endeusando, ficar mitificando os personagens, personificando e tal, mas a gente tem que reconhecer que algumas dessas pessoas tiveram papéis relevantes. E graças à influência que eles tiveram, muitos recursos eram trazidos para cá, muitos investimentos estaduais, muitos investimentos que vinham do governo provincial, por exemplo, também contribuíram, né, para a edificação de uma vila melhor, de uma infraestrutura capaz de atender a população que crescia. Então, é interessante ter uma pessoa com esse prestígio para atrair esse tipo de recurso para cá. Foi o caso do Barão. Vou mostrar para vocês alguns objetos que nós encontramos nas escavações da Casa do Barão Itapemirim. São objetos que, né, que retratam a parte da construção da casa, né, os objetos pessoais, a porcelana, muitos fragmentos de porcelana, né, chamado mata-borrão, que eram importados também na época do Barão Itapemirim, muito caras, só usadas por pessoas que tinham um bom poder aquisitivo, né, sobraram apenas aí alguns fragmentos. Essa parte aqui de alvenaria, né? Por exemplo, a fechadura, e alguns instrumentos aqui, alguns enfeites, que a gente não sabe exatamente que tipo de material, que tipo de metal que é esse aqui, mas a gente observa muito bem a arte que eles usavam para poder transformar isso aqui num objeto de adorno. Né? Essas telhas, também encontradas nas ruínas do Barão, foram feitas pelos próprios escravos, né? Eles modelavam na coxa, a gente pode ver a irregularidade até mesmo, né, da telha, a gente tem a nítida impressão do formato da coxa dele aqui, da curvatura, e depois eles colocavam para cozinhar. Então eles faziam com o próprio modelo da coxa. Além de porcelana muito rica, nós temos alguns objetos de adorno, nós temos restos de sino, material que servia lá para casa, inclusive essa tesoura, né, que nós conseguimos resgatar, a gente vai montar para vocês aqui, ó. A gente fica imaginando quantas costuras foram feitas por essa tesoura, quantas vezes a pessoa manuseou essa tesoura. E a gente resgatar isso é como se a gente resgatasse a memória dessas pessoas também. O resto desses fragmentos de louça, esse cabo de um talher feito de osso, a gente observa o formato dele, bem encontrado lá. Aqui nós temos um fragmento de uma taça, né, utilizada pelas pessoas para licores na época. E certamente o Barão Itapemirim deve ter tomado muito licor aqui nessa taça. A gente observa que esses objetos estão nessas condições exatamente porque foram desprezados, porque não houve na época um interesse em preservá-los e transformar isso aqui num acervo. A gente imagina, né, mesmo com essas condições aqui, a gente imagina toda a riqueza, como é que isso aqui, para que isso servia, quantas pessoas utilizaram, quantas vezes ele abriu e fechou essas portas, utilizando essas fechaduras, né? A construção, por exemplo, que utilizava esse tipo de prego, né, que nós chamamos de cravo, e a gente conseguiu resgatar alguns deles também lá nas escavações. Nós temos, por exemplo, cachimbos que pertenceram a escravos, né, o que mostra também a presença desses escravos na fazenda. Nós temos alguns exemplos aqui. Cadeados, objetos pessoais como esse dedal de costura. Então, tudo isso aqui a gente procura trazer de volta, né, como se fosse trazer à luz a vida cotidiana dessas pessoas ali em torno da Fazenda Muquiro.